Eu tô pensando agora, a gente no futuro, chamada toda hora e caminhando junto. Eu tô pensando agora, a gente no futuro, chamada toda hora e caminhando, e caminhando. Pô, é isso aí galera, a gente tá aqui nos bastidores da gravação do videoclipe da música Mandou Bem, que é a primeira música de trabalho do nosso novo álbum que se chama Funk Funk Bum Bum. Reuni uma galera toda aqui num roller em São Paulo, tá divertidíssimo. Bom, e a gente tá tendo um apoio muito especial da galera da Sony Equipamentos, da produtora 7, que tá viabilizando uma série de coisas, de equipamentos pra galera toda, pra que o clipe ficar high-techzão, como ele merece ser. E daqui a pouco a gente volta. Agora, a gente no futuro, chamada...